Bom dia, boa tarde, boa noite, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse vídeo é um vídeo diferente, é um vídeo que, digamos assim, não é o nosso costume fazer, né? Mas como eu trabalho com. Eu sou administradora, gente, sou administrador da minha vida, dos meus pensamentos, eu faço o que eu quero, como bem quero, a hora que eu bem entendo, né? Sempre deixei isso muito bem claro. E hoje a gente vai tratar aqui do nosso primeiro pagamento do YouTube e vamos ver se dá para ganhar dinheiro com o YouTube, gente, né? Eu sei que tem muita pessoa, muito seguidor aqui do canal, que tem canal também, que tá aí na luta para monetizar, outros estão na luta para conseguir render esse canal, render algum lucro, né? E é uma coisa que a maioria dos criadores de conteúdo não falam, né? Porque, porque se eu ficar falando quanto que eu vou ganhar, meus seguidores não vão mais me ajudar, né? Principalmente aqueles bem pidão, né? Aqueles lá que se queixam e, enfim, né? A plataforma é livre, desde que você cumpra com as normas que o YouTube te manda, que a gente é obrigado a seguir as diretrizes. Você pode ganhar dinheiro aqui no YouTube como você bem entender. Agora, depois, você tem que arcar com as consequências, né? Então, hoje eu vim mostrar um pouco para você como você pode sim ganhar dinheiro aqui no YouTube, que não é esse mimimi todo que falam, né? Eu entendo que tem alguns assuntos, alguns nichos, né, que são os vídeos que a gente faz, que realmente não rendem, que depende do que você fala, você diz, o teu vídeo não monetiza, né? Enfim, gente, para você que é novo aqui, veio por este vídeo, seja muito bem-vindo. E olha, aqui com a Daia, a Daiana, sou eu, a dona aqui do canal, você tem que ter as paciência, porque desde o princípio, os meus vídeos não são para complicar tuas ideias, são para te arear, clarear, te deixar assim, ó, com novos horizontes, tá? E eu prometi para os meus seguidores que assim que eu recebesse o primeiro pagamento, eu vinha mostrar, tá? E vou além de mostrar, vou mostrar também que dá sim para você viver do YouTube, dá para você ter uma renda boa, né? E alguns segredos que eu descobri aqui dentro desta plataforma trabalhando com o YouTube. Bom, primeiramente, para você que não sabe, o meu canal ele completou um ano, mês de junho agora, né? E que eu postei meu primeiro vídeo, né? Eu tenho o canal no YouTube desde 2012, que quando eu comecei eu tinha só para assistir vídeo, para poder comentar, poder curtir, poder interagir, né? Tu tem que fazer o login aí. Então eu tenho desde 2012. O primeiro vídeo eu larguei em junho de 2019. Quando eu resolvi abrir a boca e falar para esse povo, gente, vamos trabalhar, vamos fazer qualquer coisa, que a vida não é fácil para ninguém, tá? Tem sim, tá acontecendo tanta coisa, né? Tinha acontecido aquele ano, tá acontecendo ainda e vai acontecer, mas nós não podemos parar no tempo, nós temos que andar para frente, temos que se preparar, se prevenir, né? E para tudo isso você precisa de dinheiro. Vocês já sabem, quem não sabe, veja os vídeos mais antigos, que além da colônia, que a gente trabalha aqui na roça, tem os nossos serviços normais da roça, que rendem dinheiro também, rendem despesas, mas também rendem algum dinheirinho, né? Dá um pouco de lucro, senão a gente não tava mais aqui, né? Aí eu também trabalho com vendas particulares, faço conservas, faço artesanato, trabalho revendendo produtos, né? Eu faço sabão caseiro para vender, então, sabe, sempre tem um dinheirinho entrando na minha vida, né? A renda do sabão caseiro, gente, que eu faço e vendo, ele é todo destinado à ajuda a asilo,
tá? Então, para mim poder comprar os materiais para fazer esses sabões para doações, eu vendo uma parte e outra parte eu dou, entendeu? Faço doações para minhas irmãs, para os meus amigos, né? Eu adoro, eu amo fazer sabão, uma coisa que eu amo de paixão. Uma receita nova, já tô testando para ver se funciona. E o Google, o YouTube, ele veio somar essa renda para mim. Por isso que às vezes a gente briga com os criadores de conteúdo, porque essa cartinha aqui, esse tal de Google AdSense, faz o povo perder o juízo, a noção e a vergonha na cara, né? Faz o povo fazer coisa errada para poder ganhar os dólares aí da plataforma. É bom, mas é melhor ainda quando você ganha uma coisa, quando você recebe um pagamento por algo de bom que tu fez, né? Tem muito criador de conteúdo aqui no YouTube fazendo de tudo e mais um pouco para conseguir as tão sonhada visualização. Não importa se vai ofender, se vai magoar, você vai acabar com a vida da pessoa, você vai deixar a pessoa em depressão, né? E depois de um tempo, tu começa a perceber que eles mais humilham o público do que ajuda, né? Então tenha cuidado com isso, tá, criança? Se você aí veio ver o meu pagamento, aproveite e escute aí a reflexão. Tenha um canal. Faça um canal, eu incentivo você a começar um canal, porque é uma boa, é um bom dinheiro, muito fácil de ganhar. Ao mesmo tempo que ele é um trabalho. É um trabalho, porque você tem que ter aquela hora que você vai gravar o teu assunto, você tem que grudar todas as partes aí, juntar. Você precisa editar um pouco esse vídeo, né? Ou vai do jeito que vai, que nem os meus, né? Mas também vale cada um. E você perde, né, tempo, tu tem que pensar no título, você tem que pensar na descrição, você... Gente, é trabalho sim, não adianta dizer que não. Ah, mas o meu canal não é monetizado? Que não, o meu também não era, eu sempre fiz tudo com amor e carinho. Por isso que a recompensa veio. O ano passado, em novembro do ano passado, o meu canal estava desaparecendo na plataforma. O meu e de muitas pessoas que estão na luta aí, ó, há quantos anos e não sai do chão, não vai. Por quê? Porque não monetiza, não pega o que o YouTube tem para dar. Se você não tá rendendo, pro YouTube não tem interesse. Você pode ter quantos seguidores tu quiser, quantas visualizações tu quiser. O YouTube não vai recomendar, a não ser que você crie muitas plataformas. Por exemplo, você vai ter o canal no YouTube, daí tu posta no Facebook, daí tu posta no Instagram, daí tu posta no Twitter, tu posta, sabe? Você manda, daí tu cria grupos e os grupos se multiplicam. Assim o teu canal cresce. Mas para isso tu vai ter que ficar 25 horas em função disso, gente. Eu acho errado. Eu não tenho tempo para isso, nem pensar. A minha vida não é o YouTube, não são os vídeos que eu posto para vocês. A minha vida real, rotina, gente, é muito trabalho. Então, para mim, se paga por isso é recompensante. Quem paga o meu salário? As pessoas que assistem os meus vídeos, as pessoas que assistem os meus comerciais, né? Ah, mas eu nunca assisti um comercial teu. Mas tu teve que esperar lá 5 segundos para pular, né? Tu teve que esperar 5 segundos para pular o comercial. Pois é, não é muito, mas eu tô ganhando. E se você deixar o comercial rodar, aí sim que eu começo a ganhar mesmo, que a empresa diz, ó, agora ela vai receber porque a pessoa que assistiu o vídeo dela tá olhando um pouquinho do comercial. Se você clica em cima do comercial lá que apareceu, sei lá o que que apareceu, aí eu ganho muito mais. E você não gasta nada, tu não tem que me doar nada, tu não tem que depositar nada, por quê? Porque tu tá ali assistindo o vídeo de graça, não tem ninguém te cobrando. E, né, as pessoas aí que gostam da Daia, do canal, eles ajudam. Outros não, outros ficam até brabo. Tem problema. Eu fui monetizada em janeiro de 2020. O meu canal foi aprovado para monetização em dezembro de 2019. Um mês depois, mais de um mês, eu praticamente monetizei.
Por quê? Porque eu não queria monetizar, eu achava assim que eu ia perder inscrito, eu achava que as pessoas não iam gostar, eu pensava assim, capaz que essas coisas dão dinheiro, porque a gente escuta os youtubers falando, YouTube não dá dinheiro, aí eu preciso de ajuda. Tá, eu até entendo, né? Mas depende do que tu grava, né? Por exemplo, assim, eu gravo muitos assuntos, né? Muitas coisas. Então, acaba que tendo um vídeo que o outro, que ele vai sempre me render dinheiro. Se passar 200 anos, eu vou estar ganhando dinheiro. Daí, como é que faz para monetizar o canal? Primeiro, tu tem que ter 1.000 inscritos e 4.000 horas assistidas. Pensa bem, criança, nas tuas ideias. A pessoa que vai entrar no teu vídeo tem que assistir todo ele, ou voltar e assistir de novo, assistir de novo, né? Se tu tem poucos vídeos, aí complica ainda mais. Se tu tem bastante um vídeo, aí é mais rápido, né? Porque a pessoa vai assistir um, vai assistir o outro, vai assistir o outro, né? E principalmente se for assuntos que a pessoa que clicou na tua fotinho aí vai querer ver. Porque muitos, minha filha, nem clica, nem olha, nem quer saber, ainda te xinga. Eu monetizei meu canal por causa dos meus seguidores, né? Meu canal tava morrendo e, enfim, não sabia mais o que fazer. Daí fui ver que tinha que monetizar. Então, tá aí, tá monetizado. Não tô ofendendo ninguém, tô ganhando meu dinheiro livre e honestamente, com os meus próprios conteúdos. Não tô usando conteúdo de ninguém, nem voz de ninguém e nem mostrando nada dos outros. Tudo que eu mostro, já mostrei, é tudo meu. Eu tenho, eu faço, o eu comprei, o eu falei das minhas ideias, da minha cabeça. Tá? Então, isso conta muito para ser um criador de conteúdo, um criador de conteúdo que vai render dinheiro. O meu canal, ele é baseado nas tags. Tags são aquelas palavras-chave que quando uma pessoa está navegando nas internet, ela vai digitar como fazer sabão. Eu vou estar lá para ela ver. É como fazer pomada caseira. Eu vou estar lá para ela ver também. Essa pessoa nunca viu, nunca me viu na vida. Ninguém indicou ela. Foi a própria YouTube que mandou esse vídeo aí, porque essa pessoa estava procurando como fazer suco de limão. Ela achou eu, né? E eu e vários outros, né? Lógico. Então, o meu canal, ele tem palavras-chaves, e essas palavras-chaves que eu coloco são palavras muito, muito difícil de ranquear. Ranquear, assim, de eu aparecer para alguém. Porque todo o meu canal é baseado em sobrevivência, sobrevivencialismo, preparação, preparados, tá? Papers, tudo que vem do sobrevivencialismo. Como sobreviver, como se preparar. Como ser um preparador. Essas são as palavras-chave do meu canal, porque o embasamento do meu canal é esse. É um nicho muito difícil de tu conseguir inscritos, é um nicho muito difícil de ser ranqueado, e eu nunca, nunca, nunca pensei assim, eu vou gravar esse vídeo porque esse vídeo aqui vai dar visualização, esse vídeo aqui eu vou ganhar tanto. Não. Se fosse assim, eu não tinha feito a série Preparador, que não tem quase visualização. Eu não tinha feito vídeo de coisa aqui da roça, que quase não tem visualização. Eu ia fazer vídeo só de receita, porque vídeo de receita, remédio caseiro, vídeo de receita, vídeo de sabão, isso sim dá dinheiro. Ah, dá dinheiro, dá visualização e render. Olha, é o que segura um canal aí no YouTube, tá? Então não olha para os meus ganhos como se o outro fosse ganhar igual. Eu tive a sorte, eu tenho seguidores fiéis. O meu pagamento do YouTube foi vindo para mim a partir do mês de janeiro de 2020, que foi monetizado. A partir de ali, todo o vídeo que eu tinha já feito em 2019, desde o primeiro vídeo até o último vídeo que foi largado hoje, todos foram monetizados. Aqueles que não estavam de acordo com as diretrizes, que estavam não tá de acordo, né, que eles não aceitam, foi retirado. Foi retirado. Alguns eu mesmo retirei, outros eu deixei privado, que ninguém pode ver, só eu posso ver, ou se um dia eu quiser mandar para alguém, ele fica no privado, não pode outras pessoas ver. E outros vídeos, acho que teve uns 5, 6 vídeos meu que o próprio YouTube
Tirou, tá? Isso prejudicou o meu canal? Não, meu canal continuou crescendo, continuou rendendo. Todos os vídeos, não tem um vídeo da Daia, uma live que esteja em amarelo ou esteja em vermelho. Todos eles eu solto, o vídeo sobe e ele já fica lá prontinho para monetizar. Graças a Deus e ao Nádio ali, o Nádio, o Videmato, ele me ensinou que eu posso gravar todos os vídeos, deixar aí trepado, subido aqui no YouTube, privado, depois conforme passa os dias, eu não tenho tempo, já tem um montão de vídeo ali gravado. Assim eu não deixo meus inscritos sem vídeo. Então não tem desculpa. Tu tira um dia da semana, grava tudo que tu quer. Conforme a internet vai subindo os vídeos, vai deixando no privado. Depois eu solto. Dá para ganhar dinheiro sim. Esse pagamento aqui que eu recebi foi um super mega ultra pagamento, tá? Essa cartinha aqui. Todo criador de conteúdo que monetiza o canal, quando completa 10 dólares, o YouTube te manda. Tu não precisa pedir, ele mesmo manda. Mas tem um porém. Quando eu atingi 10 dólares, que foi o mês de fevereiro, eu atingi 10 dólares ali no Google AdSense. Eu não sabia disso. Daí aparecia um dizer lá em cima, e olha, eu sempre vi muita gente perder canal, ser hackeado, porque é besta, né? Manda e-mail, manda coisa para abrir, a pessoa abre e clica pensando que é do YouTube, e não é. E eu tenho medo disso, né? Então eu não abri, só que a mensagem ficava ali no Google AdSense. Eu fui lá ver quanto que eu tinha já, porque ai, eu quero receber. Até achei assim, eu pensei, nossa. Pelos vídeos que eu assisti, né? Nossa, vai levar mais de ano para receber o primeiro pagamento, porque não, diz que não renda, diz que não ganha dinheiro, né? Só que não. No mês de fevereiro eu atingi 10 dólares. Como eu não entrei na plataforma, não botei as informações lá, que tu tem que confirmar que tu tá morando em tal endereço para essa cartinha aqui chegar na tua casa. Sem essa carta você não recebe pagamento, não tem como. Pode ter lá 1.000 dólares. Se essa cartinha aqui não chegar para você, tu não pegar ela na mão e aqui dentro ele tem um código, vou tapar aqui para tu não zoiar. Ó, tem um código aí, tá? É do Google AdSense, enfim. Aqui tem as etapas aí para tu botar, né? Eles explicam tudo. Tu não precisa aí mandar e-mail para ninguém, tu não precisa pegar ninguém. Isso aqui é segredo, é só teu. Se qualquer outro criador de conteúdo, um hacker, um amigo, um irmão, pegar isso aqui, quiser hackear tua conta, ele consegue com esse númerozinho aqui. Por isso que eu só estou esperando vocês gravar essa carta para vocês e já vou pegar isso aqui, já vou destruir, porque não é coisa, já foi colocado, não preciso mais dela. Coloquei lá, só que eu em fevereiro, né? E me esqueci da vida. No mês de final do mês de abril, eu fui lá ver o que que era aquela mensagem, recebi, abri lá, tinha que colocar os endereços. Coloquei os endereçinhos, que eu tenho a caixa postal, então eu coloquei minha caixa postal tudo bonitinho. Olhei lá, tinha no final do mês de abril, acho que foi 20 e pouco, tinha o que lá? 35 dólares. Eu ri comigo mesmo, disse, meu Deus, já tem 35 dólares, que bom! Para você sacar o pagamento do YouTube, você precisa ter 100 dólares. 100 dólares lá. No caso, agora que eu rapei a conta, tá 000. Não tem nada lá. Mas eu sei que vai entrar. E daí eu 35 dólares. Coloquei tudo certinho. Dormi de novo, não fui lá ver. Quando eu fui lá ver de novo, que foi o dia que essa cartinha chegou pra mim, agora não me lembro bem certo se foi dia 4 ou dia 5 de junho. Acho que foi dia 3, 4, foi início do mês. Eu fui lá no correio pegar um recebido de uma inscrita minha. Tava lá a cartinha lá na minha caixa postal. Aí eu fiquei, nossa, dá uma alegria, né? A receber tal da cartinha. Cheguei em casa com a minha filha, porque eu já sabia que quando chegasse essa carta, eu tinha que digitar o código que tem aqui, lá no Google AdSense, nesse coisinha aqui no Google AdSense. Para confirmar que era eu mesma, que era o meu endereço, que eu tinha recebido a carta, que a carta tem o código e colocar o código lá, tá?
Olhei lá, gente, dia 4, 5, não me lembro. Foi a primeira semana ali do mês de junho. Até fiz uma live, eu acho, mostrando, né, que eu tinha recebido um recebido e que eu tinha recebido essa carta. Mas até então, nas minhas ideias, eu pensei isso aí, ó. De repente é só conversa do povo, né? Gente, fui lá botar o tal do código PIN. Não é que tinha 95 dólares lá? Nossa, eu pensei assim comigo, meu Deus, já, que legal. Isso na primeira semana do mês de junho de 2020. Tinha 95 dólares lá. Porque tem criador de conteúdo que eu já vi fazer os vídeos, mas meu Deus, eu fui lá ver e não tinha. Eu fui, não, gente, eu não, eu não. Olha, eu nem olho assim todo dia quantos inscritos eu tenho, quantos likes deu. Eu tenho vídeos, últimos, nem sei quantos likes tem, porque o meu método de trabalhar aqui no YouTube é fazer conteúdo, é mostrar para as pessoas, vamos trabalhar, vamos fazer qualquer coisa, assim como eu dou conta, eu consigo, você também consegue, né? Aí, passado tudo ali, o YouTube faz o pagamento da seguinte forma: do dia 30 até dia 30, ele faz a conta de quanto foi que tu ganhou dos anunciantes, quanto que foi que tu ganhou aí de super chat, de sticker, de membro, sei lá, o que que tu tem no teu canal, né? Ele faz a conta de tudo isso e é tudo em dólar e joga lá pro Google AdSense todo dia do dia 11 até o dia 15. Então tem criador de conteúdo que chega dia 11, já tá lá quanto que vai receber. Tem outros criadores de conteúdo que chega dia 12, outros dia 13. Eu, Dayana, para mim foi dia 13 que vem a conta lá para mim saber quanto que eu tenho lá para receber. E depois que vai aqui pro Google AdSense, tu vai ter um dia de pagamento, que o pagamento do YouTube sai do dia 21 de junho, do dia 21, né, até dia 26. Então esse é o prazo que o Google AdSense tem para pagar você, né? Para pagar aí os ganhos que tu ganhou. Então todo criador de conteúdo do Brasil e do mundo, ele fica sabendo quanto que ele já ganhou no dia 11 até o dia 16, 15 por ali. E ele pode sacar, pegar esse dinheiro para ele do dia 21 até o dia 25, no máximo 26. Seja no Brasil ou qualquer lugar do mundo, gente. Não é só porque o Google é internacional, né? Essa aqui é dos Estados Unidos, a moeda americana, né? Tudo que tu ganhar aqui no YouTube, tudo é em dólar. Tudo é em dólar, nada de reais. Se tu receber uma doação do Super Chat, 10 reais, esses 10 reais vão ser convertidos em dólares. Então entra ali no teu painel como 10 reais, mas depois eles fazem a conta e vai parar lá em dólares, tá? Não, tu não ganha nada em real, nada, tudo é dólar. Para você poder tirar esse dinheiro, você precisa ter uma conta adicionada ali no Google AdSense. Gente, pelo amor de Deus, não peguem conta brasileira. É um absurdo, é um roubo que eles fazem. Para fazer o câmbio do dólar pro real, né? Tem banco que cobra até 40%, 20% do valor do que tu vai ganhar. Gente, é um absurdo. E olha, tem criador de conteúdo que eu vi assim uma minoria, as pessoas mais, porque os grandão não vão te falar nada, quem já ganha muito não vai até mostrar, principalmente quem é muito pidão, que daí que não vai mostrar mesmo. É, a maioria das pessoas mais humildes, quando tem 100 dólares lá, que conseguiu atingir os 100 dólares, é lógico que vai tirar esse dinheiro, gente. Eu pensava nas minhas ideias assim, quando dá os 100 dólares, que eu imaginei, nossa, já tem 95, né? Quando der os 100 dólares, eu vou tirar é tudo, porque caramba, aqui para nós hoje, Brasil, dólar 5 e pouco. Passa dos 500 conto. Quanta coisa dá para comprar, né, com os 500 real. E eu, os meus envios, pelo amor de Deus, gente, o primeiro pagamento da Daia foi tudo, tá indo tudo pros envios. Nada. Depois, o próximo pagamento que nós vamos ver o que que nós vamos fazer, né? Aí, eu fui pesquisar, porque eu não sou trouxa, meu dinheiro não cai do céu.
E eu sou tenho que pensar assim que cada pessoa que assistiu, que viu, que me ajudou aí com esse valor, né? É um esforço que a pessoa faz para te ajudar. Então você não pode desperdiçar esse dinheiro, comprar coisas supérfluas ou simplesmente se dar o luxo de pagar 20% de valor para um banco. Fui pesquisar qual era o melhor banco para mim receber esse dinheiro aí, essas contas. É, tem várias opções de banco online, tem Banco Neon, tem o Banco Inter, tem o Remessa Online e tem o Banco Rendimento. Só que eu sou uma pessoa que nem eu falei, que eu sou administradora da minha vida, eu entendo de taxas, eu entendo de juros, eu sei muito bem como é que funciona, porque eu trabalho com vendas e eu tenho a minha maquininha de cartão que também eu tenho que saber calcular as taxas. Pesquisei, pesquisei, pesquisei. O banco que tinha a menor taxa, gente, a taxa assim mais aplausível era o banco Remessa Online. Que inclusive agora no mês de junho, no mês que eu saquei esse dinheiro, estava com uma maravilhosa promoção que você não precisava pagar nada. Então o meu pagamento saiu sem custo nenhum, nenhum. Porque o Banco Inter tem VET, tem taxa e IOF, tem um monte de coisa. No fim das contas, ainda tu vai deixar lá uns 50, 60 pila para eles. E tem que mandar documento, foto. Ah, achei um tédio, sabe? Não quis. O banco, né? Ou, ah, sei lá. Enfim, que o banco Remessa Online, tu só faz uns cadastrinhos lá, não precisa mandar documento nenhum, confirma teu endereço e o dinheiro cai lá, bota a conta lá no Google AdSense. Os Estados Unidos manda para o Google AdSense manda para o Remessa Online e o Remessa Online mandou direto na minha cooperativa, porque eu não tenho banco, banco, banco. Eu tenho uma cooperativa que é uma forma de um banco. É, a gente participa do Banco Sicredi, que é uma associação. O Banco Sicredi é uma associação. Então você se associa nesse banco, acaba fazendo propaganda que não ganha nada. Ô, Andréia, eu tô fazendo propaganda pro banco, não ganho nada. E é uma associação, no fim, né? Então, ele não tem nada a ver com grandes bancos, nem com o Banco Central, né? É tudo das associadas. E eu gosto muito desse banco. Enfim, gente, que esse banco, esse Remessa Online, pegou lá o pagamento, fez a conversão do dólar pro real, deu o valor certinho, me mandou direto na minha conta do banco Sicredi, né, cooperativa aí que eu tenho. Sem problema nenhum. Eu até tava aqui com as minhas ideias, pensei, meu Deus, isso aí não vai dar certo, vai dar problema, não vou conseguir, mas graças de Deus, eu sempre entrego tudo na mão do Criador. Deu tudo certo, o pagamento veio certinho. Mas como nessa vida nada de graça, o dia que eu fiz a conversão do dólar, tava 5,34. E o banco Remessa Online me fez o câmbio por R$ 5,20. Então, todo banco, até o Banco Inter, o Banco Remessa, todos, todos, eles vão ter aí sabe, uma maneira de pegar um pouquinho do teu dinheiro, mesmo falando que não tem, mas tem, porque eles têm essa diferença aí, no caso, no dia o dólar estava 5,34. E eles me repassaram 5,20. Então, mesmo assim, valeu muito a pena, porque caramba, pagar 20% de um valor que tu ganha tão pouco às vezes, né? No caso da Daia, quem ficou até aqui, até agora, não foi pouco, não, gente. Meu Deus do céu! Quando eu abri o meu pagamento, Tim, botei lá dia 5 tudo, códigozinho, tudo certinho que tava aqui nessa carta. Já falei, se essa carta não serve, já falei. Gente, eu fui lá dia 13, me esqueci, né? Aí eu disse, bom, deixa eu lá ver se já tem pagamento. Eu nem me lembro se foi dia. Não, enfim, não, gente. Foi. Acho que eu mandei um print pra Juliana Figueiredo, esperta, povão, vai lembrar. Gente do céu, tava lá o meu pagamento maravilhoso, lindo. E olha, que nem eu disse, o meu canal é um canal que não era para render tudo isso, sabe por quê? Porque é um canal de preparador, de sobrevivencialista. Mas Deus é bom e maravilhoso, né? Oh, vida boa! Como eu já te expliquei, ó, tudo quanto é vídeo que eu tinha lá desde o primeiro,
todos eles estão rendendo dinheiro. Então, se você vai assistir o vídeo hoje, um ano depois, ele ainda vai me render dinheiro. Se assistir 50 anos depois, ele ainda vai me render dinheiro, que são vídeos atemporais, né? Não é, assim, um vídeo de notícia, por exemplo, morreu alguém. Quem é que vai querer saber daqui a um ano? Quem, né? Ah, um vídeo do clima. Não rende, porque o clima é hoje, amanhã já é outro. Moda, né? Hoje é uma, amanhã é outro. Então tem que ver o que tu vai gravar. Só que eu nunca imaginei que pudesse virar um valor desse. Aí tu entende por causa dos tapas e os gritos aí nas internet, né? Oh, povo safado! Olha ali, criança, que eu vou te mostrar como é que foi meus pagamentos, quanto que foi que deu, gente. Eu tô assim. Muito obrigado. Muito obrigado. Porque quando tu entrega na mão do Criador, as coisas acontecem para você sem você esperar. Eu não esperava isso, não, gente. Por Deus que tá no céu. Olha a bênção. Olha a bênção aí. Tô no meu Google AdSense, tá? Aqui na minha plataforma de pagamentos. Olha só, se tu vim aqui, ó, mês de dezembro, não tinha nada, porque eu não tinha monetizado o canal ainda. Aí eu monetizei ele em janeiro, olha aqui, ó. Deu 86 dólares. Fevereiro, deu 7 dólares. Tudo em dólar, tá, gente? Em março, ele deu 35 dólares, tá? Por quê? Porque ele somou esses dólares aqui com esses aqui, né? Então, eu deveria ter recebido a minha carta ainda em mês de março, mas como eu não abri o meu aqui, esse negócio do Google, eu acabei que não sabendo que tinha um aviso ali para mim, né? Então, você fica de olho, porque sem essa cartinha aqui do Google AdSense, sem essa carta, você não consegue receber o teu pagamento, tá? Aqui, ó, dia 30 de abril de 2020, eu juntei 95 dólares. Dia 30 de abril. Aí, menina do céu, quando eu abri isso aqui, eu abri o Google AdSense dia 5 de junho, que foi o dia aí que eu recebi essa carta aqui no dia 5 de junho, que eu vim aqui, que eu olhei, eu tinha 95 dólares. Eu fiquei, nossa, fiquei muito feliz. Então, gente. Após eu olhar aqui, ó, olha aqui, ó, foi esse pagamento aqui que eu recebi, tá? O meu saldo final do mês de maio, dia 31 de maio de 2020, foi juntando tudo esses valores aqui, tudo esses valores aqui, eu juntei 457 dólares com 28 centavos, tá? Foi esse aí o valor total que eu recebi do YouTube, tá? Aqui ele conta o Super Chat, conta o YouTube Premium, se você tem o clube do canal, né, os membros, conta tudo que você ganhar aí, e sempre ele vai fazer essa conta aí no final do mês, tá? Aqui, ó, dia 30 de abril, dia 30 de maio. Como o YouTube paga sempre, tipo, que nem esse pagamento que eu recebi é referente a maio, só que eu recebi em junho, tá? Então, aqui, ó, o dia 6, do dia 1º ao dia 6 de julho, não tem nada aqui pra mim, ó. Tá vendo? Ó, tá 0000, ó. Não tem nada, tá? Você não possui transações para este período de faturamento, né? Porque o YouTube não fechou, né? Vai fechar. Olha aqui, ó, o último pagamento que eu recebi foi 457 dólares. Deixa eu voltar aqui pro início para você ver. Então tá aqui, ó, gente, ó. Eu só recebi uma transação, só um pagamento no caso, né, até agora, ó. Que foi 457 reais, dólares, no caso, né? Só esse aqui, que é o que eu tô mostrando para vocês hoje. Ainda, ó, dia 30 de junho não entrou nada. E até dia 6 de julho, que é o dia que eu estou gravando, dia 6 de julho, também não tem nada aqui, ó. Seus limites de ganho, né? Não tá zero, zero. Tá? Então agora eu tenho que juntar tudo de novo. Então, se as pessoas assistirem aqui, ó, meu último pagamento emitido dia 21 de junho, que é a data aí que eles fazem o pagamento, eu vou deixar printado aí no final da tela para vocês, tá?
Agora, se as pessoas assistirem meus comercial, fizer doações nas lives, adquirir o clube de canais, essa coisinha aqui vai ficando verde, verde, verde. E para mim sacar, eu tenho que ter 100 dólares aqui, né? Ou mais, no caso, o meu primeiro pagamento deu 457 dólares. Então, gente, esse foi o meu primeiro pagamento pelo banco Remessa Online, tá? É, você pode adicionar depois qualquer banco que tu tiver. Dá ou não dá para ganhar dinheiro? Olha o valor. Dá para ou não dá? Dá sim, né? Obrigado, gratidão. Esse daí foi o meu pagamento. Eu espero que eu tenha ajudado você de alguma forma. O YouTube dá dinheiro sim, dá para você ganhar uma boa renda. É que nem eu falei, você que tá começando, pega o teu celular e sai gravando. Algum momento um vídeo teu vai viralizar. Daí qual é o melhor conteúdo para mim fazer, para mim ter uma renda boa do YouTube? Comida, sabão, produto de limpeza, vlog de mostrando algo interessante que as pessoas não estão acostumadas a ver, fazendo, mostrando como fazer alguma coisa, né? Por exemplo, tu tem uma oficina, tu tem um, sei lá, gente, como plantar um pé de morango. Como plantar um pé de morango vai dar muitas visualizações, que tem muita gente que não sabe, quer plantar e não sabe como, né? Faz um vídeo curto, faz um vídeo bem gravado, nem que não dê para editar, esse vídeo aí vai te dar muitas visualizações, tá? Não espelha nos meus vídeos, porque nem eu disse, o meu canal é um canal nicho difícil de ser encontrado, é um difícil de ranquear. O que me ajudou nesse momento, meu canal tá bombando, tá com muitas visualizações, está com muito, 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 muito mesmo inscritos, foi o Menino Andante. Eu tive a sorte. Que tudo que eu falei em 2019 tá acontecendo é agora. E vai acontecer mais, tá? Então, o meu nicho é um nicho difícil de ranquear. O meu CPM, que é o custo por mil, hoje tá custando, em média, R$ 1,20 a R$ 1,24, né? Mês passado deu R$ 1,20, esse mês tá R$ 1,24. Muda muito de mês a mês, muda muito de youtuber para youtuber, muda muito como é que a gente fala nos vídeos, né? E eu tenho muitas empresas aí que anuncio, que me dão, que rende um bom dinheiro, né? Então, e as pessoas gostam de mim e acabam assistindo meus comerciais também para me ajudar. O que que eu pretendo agora? Porque eu recebi esse pagamento, não sei quando que eu vou receber de novo. Só que não, só que é mentira. Eu já consegui ver aqui no meu escritório, ali no criador do conteúdo mesmo, que já tem pagamento para esse mês de novo. Mês de junho eu tive um grande ajuda aí do Super Chat, né? Então isso cresceu bastante. Porque o Super Chat que eu ganhei um dia bastante foi o dia que eu fiz a campanha para Juliana Figueiredo, do canal dela, para ela comprar o telefone dela lá do Esparta Povão. Inclusive tá aqui, tava aqui o hotel, os comprovantes, né? E eu paguei do meu dinheiro. Paguei do meu dinheiro, né? Então agora vai vir de volta para mim, tá? Sempre lembrando que todo comercial que passar no teu canal, o YouTube ganha 45%, fica pro YouTube, e 55% eles pagam para você. Você cria, você gasta, você faz tudo, né? E ganha 55% do valor que as empresas pagam para divulgar no teu canal, né? As propagandas. E o YouTube fica com 45%. Então, leia bem esses contratos antes de você assinar. Cada super chat, cada super sticker que você ganhar, o YouTube fica com 30% e ele te paga 70%, né? Então, por isso essa guerra aí, me dá super chat, super chat, super chat. Por quê? Porque é um dinheiro mais limpo, é um dinheiro assim que a pessoa ganha mais, né, digamos, do que assistir uma propaganda, porque uma propaganda tu vai ganhar 55 e um super chat tu vai ganhar 70. Muitos criadores também colocam uma conta vinculada ali para as pessoas fazerem doação direto na conta da pessoa, que eu não acho errado, gente. Eu só acho errado quando as pessoas usam dessa negócio de ganhar dinheiro e levam o terror, levam o pânico, fake news, contam mentira, vendem a alma pro capeta para poder ganhar um dinheirinho aqui no YouTube. Dá para ganhar dinheiro, sim. Os meus vídeos que eu mais ganho dinheiro são fazendo comida, fazendo sabão,
suco, né? Minha playlist de suco, nossa, bombou muito. Os vídeos que eu mostro, ferramenta, preparação, isso aí não me dá quase nada. Mesmo assim, eu faço porque esse é o intuito do canal. E lógico, né, gente? É a minha vida, é a minha rotina. Fazer conservas para vender, fazer suco para ter em casa. Olha aqui um suquinho de maracujá. É, são economias domésticas. E por que não ganhar dinheirinho com uma coisa que eu não tô ofendendo ninguém, né? Não tô tocando pânico em ninguém. Então, esse dinheirinho aqui vem através do meu trabalho. Não, não é uma coisa que eu inventei aqui no canal, não. É coisas que eu faço no meu dia a dia, mostro a minha realidade, o que eu faço, gente. Eu ganho muito dinheiro com vendas. Vendas de produtos de higiene pessoal, vendas de roupa, faço meus próprios artesanatos. Então, o YouTube sim se tornou uma fonte de renda, se tornou o meio de eu ganhar dinheiro também em casa. É uma maneira aí de pagar as horas que eu passo gravando, editando. E eu tenho pressa de mostrar as coisas para vocês, porque a gente não sabe até quando isso aí vai ficar normal, até quando que o YouTube vai estar online, até quando que a gente vai ter as coisas, né? Porque, gente, é muito gratificante receber o carinho de vocês, receber tantos comentários te elogiando, né? Que nem eu disse, comentário ruim a gente tira fora, porque nem merece ficar no meio da gente. Os haters, você sempre vai ter. Ai, mas eu gravei um vídeo que tem demais. Por que que eu ganhei um dislike? É normal. É hater. É pessoa que você não se inscreveu no canal dele. É pessoa que você disse que ia lá e não foi. É pessoa que comentou alguma vez no teu canal e você não respondeu, sabe? Esse tipo de gente. Ou então são pessoas malignas mesmo, que eles vêm através das lives, porque as lives atraem muita gente diferente. E você não deu atenção para ele na live, ou ele vai lá ver teu conteúdo, ele acha ridículo, ele não gosta de você. Não é que ele não goste do conteúdo, ele não gosta da criadora. E é normal, gente, vocês têm que acostumar com isso. Esse curso que eu fiz ajuda bastante nessa questão da autoestima, né? Olha, gente, se tu tá agradando 10 e 5 tá contra, vai pelos 10, não dá bola pros 5, não. Tá bom? Dá pra ganhar muito dinheiro? Dá sim. Quando você vê alguém reclamando aí, ai, mas eu não ganho dinheiro, ganha sim. Se o canal dessa pessoa é monetizado, ele ganha. Agora, cada criador tem um custo por 1.000 visualizações. Então, cada 1.000 visualizações, você vai ganhar um custo em, no caso, no meu caso, tá um, vamos botar em R$ 1,20. Não é R$ 1. Outra mentira que o povo conta, não é R$ 1, é US$ 1,20 por 1.000. Fosse hoje, dia de hoje, ia dar mais de R$ 5, R$ 6 e pouco, cada 1.000 visualizações. Né? Porque eles dizem, ah, mas é 98 centavo, é 70 centavo, não é, é 70 centes, é quase um dólar, e o dólar aqui no Brasil tá 5 e pouco, né, hoje, principalmente, tá? Olha aí, foi um bom pagamento, deu muito bem, sabe, vai dar para mim terminar os envios. E se sobrar alguma coisa, depois no decorrer da live eu vou mostrando para vocês o que que eu comprei. Se sobrar, porque primeiro eu tenho que terminar, né, de fazer esse trabalho aí que eu tava fazendo com esse dinheiro, com esse primeiro pagamento. Não sei se vai sobrar, vai faltar, mas enfim. E mês agora de julho eu vou ter pagamento sim, vou ter. Já tenho lá mais de US$ 400 de novo. E isso significa que no primeiro mês ali eu ganhei 2.000 e pouco, e agora nesse segundo aí também vai passar de R$ 2.000. Aí eu vou ver alguma coisa assim que eu olhe e diga: nossa, isso aqui foi os meus criadores, que os meus seguidores que me deram, né? Porque assistindo os comercial vocês dão. Melhorias no cenário, eu já fiz, eu já comprei computador, eu já comprei, que nem eu falei, já comprei o tripé, o marido comprou, mas enfim, né? Troquei de telefone, comprei o microfone de lapela, enfim, gente. Isso daí, tudo, se tu for somar, precisa dois salários aqui para poder. Eu vou receber todo mês? Todo mês eu vou receber? Eu, gente, no nicho que eu tô, e com esses negócios que tá acontecendo, provavelmente sim.
Porque eu olhei agora os últimos 7 dias, já tem mais de US$ 100 só nos últimos 7 dias. Não é doação, não é membros, nada, gente. É que nem eu mostrei ali para vocês, vou mostrar de novo aí. Eu tô no meu pagamento do mês de referido a mês de junho, de maio, tá? Aqui é muito fácil, ó, gente, ó, para quem diz que não ganha dinheiro, tá aqui, ó. Só no mês de maio, a minha receita estimada em anúncios, esses anúncios aí que aparece, que muita gente não gosta, mas se quer ajudar o canal, tem que assistir, ó. Foi US$ 336 com 87. A receita que é do Super Chat, do Super Sticker, deu US$ 17,89. E aí, a receita aí do YouTube Premium, que diz que não paga, mas paga, aqui, ó. Deu US$ 6,55. Não é muito, gente, mas já é alguma coisa, né? Então aqui você tem controle de tudo, de tudo, de tudo, tá? Eu estou aqui no mês de maio. É por causa disso aí, sabe? Que nem eu falei, só no mês de maio, só de anúncio, me rendeu US$ 331, gente. Só de anúncio. Só que as pessoas assistiram as propagandas aí. Porque se tu assistir 5 minutos, 2 minutos, já ganho. Já ganho, sabe? Não precisa assistir todas. Assistindo um pouquinho da propaganda, eu já ganho. Se você clicar em cima da propaganda, eu ganho muito mais, né? Nem que tu não compre, mas dá uma clicada ali, eu ganho muito mais. E eu tô com uma vontade assim de um projeto, né? É como eu desisti do meu fogão a lenha para fazer o nosso açude, e vocês torceram muito, né? Que eu conseguisse as visualizações para conseguir o dinheiro. Eu acho que eu vou trocar o meu fogão, né? Vou ver, vou pesquisar. Fogão a lenha a gente compra no verão, porque no inverno ele é muito caro. O mesmo da minha marca, que eu quero, o mesmo jeito que eu tenho ali. Tá 2.000 e pouco, né? Já daria para comprar. Mas eu vou esperar o verão, que assim, em vez de pagar 2.000 e pouco, eu vou pagar 1.000 e pouco, né, gente? E eu não vou mostrar, porque eu não preciso estar me aparecendo, mas a gente vai fazer aí que eu continuo fazendo, ajudando, quem eu tenho que ajudar, quem conhece minha história já sabe o que eu faço, e pode ter certeza que eu vou continuar. Depois a gente vai vendo, né, gente? Obrigado. Gratidão por você que assistiu, que comentou, que compartilhou e que assiste, gente, tá? Você que é criador de conteúdo, tenha cuidado com essa carta, quando ela tem que chegar para você receber. Sem essa carta, não recebe. Gente, é isso. Foi esse o meu pagamento, né? Tô aí, tô rindo à toa, porque foi um pagamento muito, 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 muito maravilhoso, muito bom, muito, muito tudo. Não tenho palavras para agradecer, não tenho nem o que falar. É difícil, não, né? Não tem assim como dizer que não. Então, o meu CPM tá muito bom para ser um canal sobrevivencialista. As meus vídeos têm bastante visualizações no modo assim, digamos, eu tô hoje gravando esse vídeo aqui, eu tô na média aí de 38 mil seguidores, né? Pode ser que quando esse vídeo suba, vai estar mais ou vai estar na mesma, né? É muito assim, não dá para adivinhar, né? E gratidão, né? A palavra certa é gratidão. Gratidão, a gente vai fazendo aí tudo o que a gente pode, a gente sabe. E dá dinheiro sim, dá para você ganhar um bom dinheiro sabendo trabalhar, sabendo administrar. Tem muitos criadores que se empolgam e já vão comprando coisas caras e já vão investindo dinheiro onde não deve e já vão quebrando a cara, porque hoje, 2020, julho de 2020, o meu canal tá bombando. Agora, dezembro de 2020 ou lá para 2021, pode ser que não, pode ser que toda essa fama caia. Hoje os teus seguidores te amam, amanhã eles te odeiam. É muito assim estável, sabe? Tudo depende. Eu tô num tempo bom, tô num clima bom, tô numa época boa que é, né? Uns riem, outros choram, né? Digamos assim. Sabe aquela história do cara, né? Que tem que ter
aquele que vende os lenços para as pessoas que estão chorando, né? Então, eu sou essa aqui que está ganhando dinheiro na desgraça alheia. Eu acho errado? Não, porque mesmo com toda a desgraceira que está acontecendo, o meu canal está ajudando pessoas, o meu canal tá aqui para incentivar. Eu tô aqui para te dizer, não importa o problema que tu tenha, levanta essa cabeça, ergue esse nariz e vá em frente. Tenha em mente que tudo que tu conseguir de dinheiro extra, de forma correta e honesta, vai ser multiplicado, vai ser abençoado e tu vai conseguir. O desespero não vai trazer nada para ninguém, não vai levar ninguém a lugar nenhum. Crie um canal, mostre o melhor que tu tem, mostre como que tu faz, mostre pro mundo o teu glamour. Não cria personagem, que isso é feio, é ridículo, você fica um robô falando ali, imitando os outros. Sabe? Que sem aquela coisa assim de muito ensaiado, porque o curso que a gente faz aqui dentro do YouTube, tu vai seguir à risca, menina, tu tem que virar outra pessoa, tu tem que fazer as plásticas no rosto e postura e ah, não, não. Gente, foi esse o vídeo mais que longo, mas mais que explicado, né? Então, para você que tem as ideias de ganhar um dinheiro extra, tá aí, vai ganhar dinheiro com os YouTube, vai mostrar o que tu faz de bom. Faz uma comida diferente que ninguém faz. Esse vídeo vai bombar. Tu sabe fazer uma misturinha maravilhosa? Esse vídeo vai bombar, tá? Não tenha pressa do teu canal crescer. Faz o que tu tem para fazer, mostra o que tu tem para mostrar, seja você mesmo. E olha, se você trabalhar pelo dinheiro, é que ele não vem. Ele foge de você e não vem. Beijo, criança. Se vocês gostaram desse conteúdo, eu posso trazer mais dicas de youtuber, muita coisa que eu aprendi nesse ano inteiro do YouTube. A gente tem que aprender uns macetes aí para poder trabalhar aqui dentro. Eu não aplico isso nos meus vídeos, mas para você que quer começar e ter um futuro aqui dentro, se tornar uma pessoa enorme, grande, famoso, tem dica sim, eu posso te ajudar, tá bom? Fiquem bem e até o próximo vídeo.